Boa tarde, gente. Na Facebook. Hoje é uma sexta-feira e o Victor tá de folga. E a gente vai fazer umas coisinhas. Agora a gente vai sair pra almoçar. A gente vai no mercado. E mais tarde o Victor, a gente vai lá no show dele, que ele vai fazer o que, amor? Finalmente, depois de muito tempo, eu vou fazer uma tatu! Yes! E ele nem tá animado, como vocês podem ver, né? Mas enfim, gente, eu tô gravando do celular, então não sei como vai ficar a imagem, primeira vez que eu gravo. Mas espero que fique boa também. É a primeira vez que a gente faz vlog, né, amor? Sim. A gente pretende fazer mais agora. Queria que minha voz estivesse melhor, não um pouco. Só que a gente não sabe como vai ficar, então vocês deixem aqui nos comentários o que vocês acharam, se a imagem ficou boa, se o áudio ficou bom. Que daí a gente continua fazendo. A gente tem vários planos, né, amor? Várias ideias. Isso. Então é isso. Se tu quer acompanhar a gente nesse dia, que na verdade é um dia comum, vem com a gente. Wave after wave, slowly drifting. Blase, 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 blase. Gente, a gente já tá aqui no Mac. Daí a gente pediu essa batata nova aí. Que quem vai gostar mais? Eu vou gostar mais. Não, eu vou gostar. Mas é dedicado pra quem? É dedicado pra minha querida cunhadinha. Por quê? Olha só, Fê. Se você estiver assistindo esse vídeo, é chaca-chaca potetinho. Tá louco, eu quero comer essa batata. Daí a gente pediu, o Victor pediu Big Mac, Nuggets, e eu pedi bacon e taça baga de sempre. E agora ele vai ensinar como é que faz o chocolate. Vou colocar um pó mágico aqui, um pozinho maravilhoso. Até o último grão você vê, faz ficar com ele, de fé. Você vem, olha o cheirinho de um make gostoso. Vem aqui. Quem vê pensa que o Victor é chique. Nem aí se o Victor tá olhando, eu vou comer. Eu que vou comer, porra, tá olhando o peixe. Pronto. E? Deixa eu ver, amor, como ficou. Ficou rosado. Mas então tá. Amor, parece ser muito bom. Sem querer, eu fui na tua cara. Então, agora a gente vai comer e depois a gente volta. A gente vai mostrar o restante do dia pra vocês. Gente, agora a gente tá aqui no centro de Hamamatsu. O Victor tava com vergonha de gravar, mas... Ai, o trem-bala tá passando bem. Maldito trem-bala. É, mas enfim... É que, tipo assim, a gente não vai fazer coisa muito legal hoje, mas a gente queria mostrar o dia pra vocês. Pra começar, né? É. Agora... Nossa, amor, tá muito alto, muito ruim ficar segurando. Agora a gente tá indo lá no estúdio do tio do Victor. E aí, chegando lá, eu vou mostrar um pouquinho, que daí o Victor vai sofrer, vou mostrar ele chorando um pouquinho. Nossa, hoje eu vou sofrer, depois de muito tempo sem levar uma agulhada. Sim, tipo, não sei onde ele vai tatuar, né? Porque como vocês podem ver, não tem espaço. Tem sim, vou tatuar o pescoço aqui hoje, galera. Mas, enfim, daí chegando lá eu mostro um pouquinho mais pra vocês. De repente, se a gente for fazer alguma outra coisa, daí a gente aparece antes, tá? Então é isso, até mais. Então, gente, chegamos aqui na frente do estúdio e como eu falei pra vocês, o Victor tá com medinho mesmo e não dá pra virar, amor. Tô um pouquinho nervoso, porque o lugar que eu vou fazer dói muito. Eu tenho um do outro lado, que no caso é aqui, e eu quase chorei. Mas vamos então, lá. Então vamos lá. Deixa eu ver a cara, amor. Deixa eu ver a cara. Deixa eu avisar ele que eu cheguei.
É, tá um pouquinho nervoso. Gente, alguém acredita que depois de tudo isso de tatuagem a pessoa vai ficar nervosa? Se fosse só isso. Não tô nervoso por causa da tatuagem, tô nervoso por causa do lugar que eu vou fazer que dói muito. Dá bastante. Eita, beleza. É. Tio. É. E aí? E aí, tudo bom? Quanto tempo, hein? Pois é. E aí, vai fazer uma. Tem que fazer uma Então, gente, ele também faz piercing, além das tatuagens. São várias, todo tipo de piercing que vocês querem ter aqui. Tem do outro lado também. E é isso aí, gente. Mostra lá o desenho, amor, que você vai fazer. Ele tá arrumando agora pra poder colar. Mas esse aqui, que é o estúdio, parece até uma clínica. Dá até medo, parece que eu vim no dentista, tô nervoso igual. Young and I'm rich. I got hoes, nigga, I got hoes. In different area codes, I think I'm Nate Dogg. Started from the ground, I'm that nigga now. Stay with the loud. Can you hear me now? And my bitch cold. She is in a fool. Put her on a stand. Nossa, agora eu tô nervoso. Só não chora pra não ficar feio, amor, porque sua cara tá. Tô de boa. Só tem algumas horas que dá vontade de. Ain't no buzz on strum like I break the bank like an athlete, huh? Shorty crawl. Mas é isso aí, galera. Terminei agora. Aí, desde a minha primeira, eu sempre faço aqui. Vou mostrar aí as outras que eu tenho. Meu braço todo fechado aqui. Minhas letras, minhas costas. Aqui. Aí sempre foi aqui com meu tio. Aí eu vou deixar o Facebook dele aqui embaixo. Pra quem é da região. É, pra quem é da região aqui perto, pra dar uma olhada aí. Atendimento sempre com hora marcada aí, qualquer coisa, só dá um toque. Gente, a Amanda tava enchendo o meu saco aqui porque eu tava nervoso. Aí a gente tava conversando sobre os piercing aqui que ela queria fazer. Aí meu tio perguntou se ela quer fazer. Ela aceitou e tá aqui, ó. Quase cagando nas casas de nervosa. Tá suando frio aqui. Mas é isso aí. Depois que fica pronta, aí a gente mostra como ficou. Então, gente, não deu pra gravar lá dentro do estúdio, né, colocando o piercing. Mas foi meio que de última hora, assim, que a gente resolveu pôr o Victor veio só pra fazer a tatuagem mesmo. E o resultado é esse aqui. É o de cima, gente. O de baixo foi ele. O de cima, o de baixo também, mas faz tempo. Foi o de cima que eu acabei de pôr. E a gente vai continuar depois, vai fazer mais dois furos. E é isso aí. Plaquinha. Hoje eu acho que a gente ainda vai fazer mais coisas, então a gente finaliza o vlog mais tarde. Vocês vão acompanhar um pouquinho mais o nosso dia barra noite. Gente, agora a gente tá aqui no Starbucks. Esse vlog tá meio cagado, mas enfim. A gente tá aqui esperando o que a gente pediu e daqui a pouco a gente volta pra mostrar pra vocês o que a gente pediu. E ó, gente, começou a chover do nada. Agora eu paguei de branquelo rico. Só que eu não sou, sou preto. Não tô nem aí, mas é gostoso. A gente vai embora porque tá começando a chover. E a Amanda tá começando a ficar irritada porque ela quer tomar o Starbucks dela. Mostrei que a gente comprou, amor. A gente pediu. O meu, como sempre, é de chá.
melhor de todos, com certeza. Do chá verde, gente. E o da Amanda é gostoso, não... pior que é gostoso. O da Amanda não tem como eu tirar porque eu só tenho duas mãos, né? Eu quero dar... Ah, é verdade, você tem uma mão pra me ajudar. O da Amanda é um de chocolate. Que é o mais gostoso. Que é gostoso também, não deixa de ser gostoso. E eu também pedi, como sempre, eu sempre tenho que pedir alguma coisa pra comer, porque eu sou gordo. Um biscoitinho de chocolate pronto. Não vou abrir porque vocês vão ficar com vontade, normalmente dá dor de barriga, né? Então eu vou. Fala aí como é que foi nosso dia. Nosso dia foi de gordo, né? Comemos um Mac. Mas foi gostoso o dia, né? Passar o dia junto. Sim. Não de gordo, né? De gordices. É. É que aí... é Amanda, né, gente? Aí eu fiz a minha tatu que eu tanto queria fazer, me batizei com a cruz de malta. A Amanda, no, na empolgação, furou a orelha. E agora vai começar a noite. Mais tarde vou me encontrar meu melhor amigo. Nossos melhores amigos. Sim, nossa família, no caso, que são as únicas pessoas que a gente convive assim sempre. Uhum. E é isso aí. Aí mais tarde eu mostro um pouquinho deles. Mas, gente, ele fala que é dia de gordo porque não tem como. Eu sou namorada dele, então, tipo, não tem como. Só gosta de comer besteira, nunca vi. Não, eu sou... Pensa que o Vitor é um atleta, sabe? Tipo, uma pessoa que gosta de malhar, gosta de fazer dieta, já participou de campeonato e tudo. E eu sou o quê? Nada, então eu tenho que comer. Não, e olha só, eu ainda tô fazendo meu curso e tal. Pretendo futuramente fazer educação física. Vou terminar meu curso de personal trainer. E o que que eu vou fazer? A dieta da Amanda é de manhã você come um hambúrguer de frango. Pior. À tarde você come um milkshake aí com nugget, sei lá. Sim. A única coisa boa que eu fiz pra ele, assim, que na verdade não tá ajudando muito, ele não tá me ajudando muito, né, que eu parei de tomar refrigerante. É verdade. Parei. Foi uma grande vitória. 100%, porque eu era viciada. Sofri mas... bastante. Mas ele não me ajuda, ele começa a beber refri na minha frente. Não, mas mesmo nem... assim, eu tô forte. Eu tomo só quando eu vou no Mac, porque eu não aguento. Eu tô forte no Amor, meu a gente objetivo. Vai ter que brigar aqui, meu, e você vai querer mesmo que as pessoas vejam a gente brigando. Não, beijo. Então é isso, gente. Se der, a gente filma um pouco mais da noite pra vocês, porque acredito que a noite vai ser longa. Vai ser longa. Vai ser legal. E é isso aí. É, tá, desculpa se o vlog estiver meio cagado, mas é a primeira vez, então a gente tá fazendo... Melhorar. É, a gente tá fazendo os testes e a gente vai melhorando o conteúdo. Isso daqui, mas a intuição é pras pessoas... Intenção, que... né? É, isso daí. É, pra que as pessoas do Brasil, assim, que a gente teve bastante contato, possa matar a saudade da gente. É, e também que possa conhecer um pouquinho fica daqui. Fica ligado aqui pra que queira vir nos visitar. É, então é isso, beijinho. E aí, gente, agora estamos aqui no bar onde nossa amiga trabalha. O nome do local é... Como é? Atlântica. Tô aqui tomando uma cervejinha de boa, no final do dia, curtindo um som da hora, assistindo um futebol, que é o esporte que eu mais adoro. Aí, de boa, dá uma olhada no local, como o ambiente é bom. É mó gostoso aqui. A gente vem aqui há muito tempo, né? Não é? Aí a gente tá esperando nossa amiga descer aí pra gente conversar e curtir o restinho da noite aí de boa. Então, gente, como o Vitor falou... Peraí, eu falo onde? Na câmera. Como o Vitor disse, que a gente veio buscar a nossa melhor amiga, é a Dani. Então quem quiser vir aqui beber muito, ela entende dos drinks, dos cafés, quer dar PT com ela. Então é isso, acompanhe que a noite ainda não acabou. Bom, gente, então desculpem a cara horrorosa de acabar. Que ontem a gente ficou lá no bar com a minha amiga até uma meia-noite, mais ou menos. Depois a gente foi pra casa de um amigo nosso, daí, tipo, não teve nada demais, assim. A gente ficou lá e não tinha o que gravar. Daí, como a gente acabou dormindo lá, chegamos hoje aqui em casa. Gripei. É, o Victor tá bem mal. Chegamos hoje aqui em casa, era 11 da manhã, amor? Mas 11 horas. Daí a gente tomou banho e foi dormir. Tipo, agora é o quê? 4, 5 da tarde? 5 horas já. E a gente perdeu todo sábado, que por sinal tá lindo. Mas enfim. Como eu já tinha falado pra vocês, o vlog ia ficar meio cagado, né?
Ficou um pouquinho mais do que esperava ainda. Sim, porque foi a primeira vez também, e aí acho que a gente vai pegando jeito conforme o tempo. Também porque a gente não fez muita coisa diferente, nem nada de muito legal. Sim. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de passar um dia meio... Metade do dia, né? Meio louco, assim, com a gente. E é isso. Se tu gostou, não esquece de clicar em gostei aqui embaixo pra me ajudar. E se tu ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva aqui embaixo também. A gente já tá com 1.000 inscritos. Tipo, pra muita gente pode ser muito pouquinho, mas... Só quem me conhece sabe quanto cada inscrito meu é especial. Então, tô muito feliz, né, amor? Isso aí, galera. A gente tá feliz, né? Sim. Obrigado aí por assistir. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado mesmo. E a gente promete que vai fazer mais coisas legais pra poder gravar mais pra vocês. Não, a gente promete que vai fazer coisas legais, porque esse daqui... Não, sei mas lá. Pra também mostrar pra eles. Belezinha, galera. A coisa mais legal é o meu Black Power, então. E a cara de acabado. Uhum. Mas então é isso. Beijo. E até a próxima. Até.